Deixa eu te dar um toque aí, ô lapiseiro. Barato é o seguinte, certo? Lapiseiro? Calma, lapiseiro é um jeito carinhoso que o pai trata as pessoas, tá ligado? Esse aqui é desenrolar, Jardim Peri, pai. Tá ligado? E aí, você tá panguando aí? Ah, mas eu sei, ô Sardinho. Deixa eu trocar uma ideia com você, mano, na moral, Qual certo? foi então? Qual foi? Manda aí. A parada é o seguinte, ô Tilápio. Fala, irmão. E aí, firmeza? Pode falar. Vai ficar medindo? Não, você chegou já todo pá, qual foi? É, que pá, pai. Acorda pro mundo, tio. Calmou aí, viu? Calmou você, irmão. Ah, trocando ideia com você. Foca, batata, o que você quer? Calma aí, Sardinho. Oxi. Sardinha. Calma aí, tio. Ô, borboleta. Você me parece assim do nada, tá louco? Não, eu sei, mano. É que eu gosto de chegar assim, tá ligado? Vou falar com você, mano. A parada é o seguinte, ô Lasanha. É, qual que é a pegada, mano? Quando eu chego assim, meio estressado, eu gosto de calmou, tá ligado? Calmou. Certo? Tá calminho? O pai quer trocar uma ideia com você. Querido, eu tô representando essa marca de camisa que é da Calmou. Você entendeu? Eu quero o quê?